Tá. Aí, pessoal, tio Silvestre já começou. Agora vai, né, tio? Agora, se Deus quiser, vai. Vai, né? Mas você não vai deixar aqui? Não, vou levar lá pra me medir. Oh, meu Deus. É leve. Ah, que pau que é esse? Eucalipto? Isso é tudo a Raimundo me deu. Ah, o Zé te deu esse. Vai lá e me deu esse pau pra mim. Olha. É pesado, hein? Nossa senhora, aí vai ter que pegar mais gente para ajudar. É outro calipe, né? Ah, é outro calipe. Vou cortar ele, já que eu vou ligar a máquina e cortar ele. Uhum. Vamos deixar a máquina aqui trabalhar, né? Então, bom dia, tio, ó. Bom dia. Bença, tio. Hoje eu levantei, cara. Com a corda toda? A bateria carregada. Ah! O povo tá bravo com o senhor lá, que o senhor tem que avisar quando sair. É, quem? É um monte, dona. Ele tá bravo? Mas parece que ainda não viu nada. É. Cortar desse tamanho. Porque o senhor tá criança, não pode fazer arte. Criança, não, criança tem que ficar vigiando mesmo. Esse pau aqui não vai dar pra mim fazer a linha comprida. Porque ele é muito grande? Mas eu vou fazer a curta, né? Ah, vai fazer a curta. Vai dar pra fazer a curta. Aqui ele é muito... Eu vou trazer mais dois, que esse aqui vai dar um. Se Deus quiser, pra semana eu já monto. Eu já armo minha... Ah, o telhado. Não, arma a madeira. A madeira em cima. Deixa eu ver se a torneira tá lá. Então, pessoal, obrigado pelo carinho aí. Obrigado mesmo pelos 19 mil inscritos no canal. Deixe seu joinha, nos vídeos, deixe seus comentários, compartilhe aí no WhatsApp, no grupos de família. Ajuda o nosso canal. Gratidão a todos que fizeram isso por nós. Olha lá o tio. Ela tá funcionando agora? Ainda não? Aí, trabalhador. Barulho, graças a Deus. Então, tio, o senhor tava vendo a Margarida lá de Delfim Moreira, que o Ari Frelo filmou? A tropeira? É, o Ari Frelo que filmou ela, a família Frelo. É. E aí o senhor falou também que o senhor mexeu também com cargueiro também? Eu mexi. Eu trabalhei com tropa? Seis cargueiros também. Seis tropas, igual a da Margarida lá. Seis animais. Seis animais. Da Margarida fez 90? Doze jacá. Doze jacá. Dona Margarida fez 90 anos. O Frelo filmou ela lá. Tá no canal do Frelo lá. Frelo? Dona Margarida. É Frelo tropeira. Mesmo? É, o Frelo. É. Ele tá pra vir também aqui pra conhecer o tio Silvestre. E pra aqui? Pra vir? Tá. Bota. Quer conhecer o tio Silvestre também. Nossa. Né, família Frelo? Fielo. Frelo. Frelo é músico, acho compositor. É Fielo. Ah, Frelo. É Frelo. Ele é o gaúcho, todo mundo lá em Delfim Moreira chama ele de gaúcho. A Patrícia, a Mariana. Eu vi lá, eu acho que é Fielo. É Frelo. O Frelo mesmo. É Frelo, tio, que fala. É mulherzinha pra trabalhar. É. Trabalhadeira, né, tio? Deixa eu dar uma medida lá pra cortar junto. Uhum. Tá mijando. Aí você vai ter que medir pra cá. É.
Ah, medição. O senhor tem que deixar um pouquinho, né, tio? É, porque senão não vai, depois não cruza lá, né? Como dizia meu pai, que é de César, é de César. É. Segura aí. Aí, meninas, ó, Luceni. As meninas tudo estão querendo o seu contato do celular, tio. O que que eu Aqui faço? não tem nem celular, Não velho. tem chip, não tem celular. Celular é só pra marcar a hora, né, tio? Celular meu é só pra emprestado. É só pra marcar a hora, é emprestado, né? Celular que ele ganhou, gente, é só pra olhar a hora. É velhinho já. Não fui eu que dei, não. Pode não ser o que deu no celular. Você conseguiu pegar esse vídeo lá. É. Santo, né? Aí. Quando eu fui jantar, era 7 horas da noite, 5 horas eu fiquei ali na área, Ah. mexendo pro lado, vou ver se eu acho alguma coisa. Achou. Achou! Achou. Um dia, achou! Não vou filmar o tio fazendo esse barulheiro, não, gente, ó. Mas ele tá começando os. É mesmo, tem um pontalete pra fazer. Prontinho. Prontinho, né, tio? Então, gente, vocês vão vendo aí por etapas a casinha de barro do tio Silvestre. Aqui é. A Luceni falou que o senhor fugiu, foi pra Bahia, que o senhor foi atrás dela. Só que o senhor É? não achou o avião. Aí o senhor voltou pra trás, Achou o avião? procurando 2 dias o avião. Morta. É mais ou menos por aí, É mais ou menos. Aí, Lucelia, tá quase chegando aí o mineiro na Bahia pra ver a baiana. Bahia. Olha que linda a lua lá no céu. Porque eu for na Bahia, vai chover caroço de Ó, abacate. gente, nós estamos em março e tá um frio, mas um frio parecendo mês de junho hoje. Por isso que o tio tá empacotado. Se fosse semana passada, tava só de blusinha fina. Né, tio? E vai lá guardar. Então tá aí. Tchau, tio. Tchau. Quando for começar de novo a arrumar lá, o senhor chama eu. É. Tem que chamar o seu Miguel pra vir ajudar o senhor também, né? A menina vai ter que vir mesmo um dia, né? É. Vai contratar ele? Contratar ele. Mais novo esse rapaz, viu? Aí você vai lá na roça buscar mais madeira. Eu vou ter que trazer mais dois desse aqui. Mais dois desse aí. Desse comprimento. Uhum. Esse pau aqui não é nem que ficou dois homens pra pôr ele aí. Dois homens, muito pesado, né, tio? Mas no dia dá certo, né? O senhor trouxe arrastando na variante? Arrastando, trouxe dentro da variante, esse pau aqui. Dentro da variante? Dentro. Jesus! Olha. Então, pessoal, obrigado pelo carinho aí. Um pequeno vídeo do tio, já dando início mesmo ao telhado da casinha de barro. Casinha de pau a pique. Aí, ó. Valeu a todo mundo aí pelo carinho. Tremei muito, agora tem que deixar um pouco. A terceira tá gostoso pra serrar. Que ferramenta que é essa aí, tio? Isso aqui é enxó. Enxó. Antigamente não tinha motosserra, né, tio? Antigamente era tudo na base de sofrimento. Mas estamos aqui. Sofrimos, sofrimos, mas não. Não fomos logo, não. Aqui ficou uma birola, porque Que isso? cortei nem muito.
Mas não tem problema, essa birola. Não, não tem problema. Ele vai ficar escondido. Aí.